pele é muito grosso para ser cortado de fora. Preciso cortá-la por dentro dela. Oh? Não, não, Drax, espera um minuto! Drax! O que é que ele queria? Ele disse que o couro era grosso para ser cortado de fora, então ele... Peraí, isso não faz sentido! Eu tentei dizer isso pra ele! A pele tem a mesma grossura do lado de dentro e do lado de fora! Eu tenho noção disso! A garganta dela tem um corte! Aqui! Distrai ela, de cima! Aí, fica o marinho gigante, aqui em cima! Como é que é o nome? Baterias Anulax. Baterias Bangulash. Isso não tem nada a ver com o que eu disse. Mas elas valem milhares de unidades cada e os soberanos contrataram a gente para protegê-las. Cuidado com o que vocês dizem perto deles, eles se ofendem fácil. E punem com morte e transgressões.